Eu quero, antes de começar, dar o aviso da Policlínica da Alma. Próximo dia 15, então, sexta-feira que vem, teremos a Policlínica da Alma. Então, teremos aqui 6 ministrações, todas na área da enfermidade da alma. Almas podem ficar doentes. O salmista, ele fala sobre isso. O salmista fala sobre uma alma enferma. E nós experimentamos momentos da nossa vida em que precisamos de ajuda. Você pode ter alguém na sua casa, na sua família, precisando de socorro. Alguém na sua célula. Então, eu quero pedir para você não faltar. Teremos aqui uma psicóloga que tem trabalhado há muitos anos ao nosso lado, doutora Annelise Hilling. Ela é especialista em traumas da emoção, em tratamentos da família. Teremos aqui um especialista em drogadição. Eu nunca conversei com uma pessoa tão séria que consegue somar o conhecimento clínico ao atendimento daqueles que estão envolvidos na drogadição. Ele hoje presta serviço, entre outras áreas. Ele é um missionário da Jocum, ele é membro da Igreja Batista do Bacaxeri e também trabalha na Cristolândia, prestando serviço na Cristolândia. Teremos aqui o Dr. Jaime Endres. Toda a igreja conhece o trabalho dele, que já vem sendo desenvolvido principalmente junto à Universidade da Família. E ele vai ministrar o coração da igreja. E nas feridas, ele vai trazer bálsamo sobre as feridas do teu coração. Então, teremos aqui pessoas especiais, até o pastor Lobo vai ministrar. Então, quero pedir você não perder, vai ser um dia inteiro, vai começar às 9 da manhã, vai terminar às 20 horas, vai ser oferecido aqui almoço para quem quiser almoçar. Enfim, vai ter um tempo para a gente ter um bate-papo aqui, de vocês conhecerem, buscar ajuda, ou pelo menos buscar ferramentas para ajudar alguém. A inscrição, ela só vai ser feita pela internet. Algumas pessoas têm buscado ali o balcão, a gente tem ajudado e tudo, mas se você abrir o app e BBR, ou entrar no site www.org.br, você clica e você é levado para o site da Simpla. Nós não tivemos condição de fazer gratuitamente. Custa R$50, mas você pode parcelar em 10 parcelas de R$5. Isso não fica caro para ninguém. Agora, se você ainda assim tiver dificuldade, você vai me procurar ou vai procurar o Dr. Jaime. Dr. Jaime, fica em pé. Pode, pastor, eu quero vir, mas eu não tenho condição de pagar R$50. E a gente vai resolver esse problema. Tá bom assim? Amém? Vamos lá. Eu quero falar hoje, aniversário da igreja, eu quero falar justamente sobre igreja. Uma igreja a qual tem autoridade na terra e autoridade no céu. É interessante como essa palavra terra e céu, elas vão permeando a Bíblia. Jesus, quando nos ensina a orar, em Mateus capítulo 6, ele fala sobre a vontade do Pai que deve ser feita na terra, assim como é feita no céu. Há uma convocação a que você ore, ligando a terra ao céu, concordando aqui na terra, aquilo que vai acontecer no céu. O apóstolo Paulo, escrevendo a carta aos Colossenses, ele fala sobre o nosso coração estar aqui na terra, mas com os pensamentos voltados no céu. Terra e céu se ligam, terra e céu se juntam, se unem, se combinam na expressão maior de Deus, que é a igreja. A palavra igreja aparece pela primeira vez em Mateus capítulo 16. Jesus leva o povo para o norte de Israel, o lugar chamado Cesareia de Filipe, para ali falar sobre o fundamento que vai manter a igreja. E diz assim a Bíblia em Mateus capítulo 16, versos de 13 até 19. Chegando Jesus à região de Cesareia de Filipe, perguntou ao seu discípulo quem os outros dizem que o Filho do Homem é. Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros Elias, e ainda outros Jeremias, ou um dos profetas. E vocês, perguntou ele, quem vocês dizem que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Respondeu Jesus: feliz é você, Simão, filho de Jonas,
porque isto não lhe foi revelado por carne ou sangue, mas por meu Pai que está nos céus. E eu lhe digo que você é Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não poderão vencê-la. Eu lhe darei as chaves do reino dos céus, e o que você ligar na terra terá sido ligado nos céus. E o que você desligar na terra terá sido desligado dos céus. Então mandou aos seus discípulos que a ninguém dissessem que ele era o Cristo. O que está acontecendo aqui? Esse capítulo 16, ele é marcado por eventos anteriores, e as pessoas aqui estão querendo saber quem é esse Jesus. No capítulo 15 de Mateus, uma grande multidão dirigiu-se a ele, levando-lhe os mancos, os aleijados, os cegos, os mudos e muitos outros, e os colocaram aos seus pés e ele os curou. O povo ficou admirado quando viu os mudos falando, os aleijados curados, os mancos andando e os cegos vendo, e louvaram o Deus de Israel. E a pergunta simples é: quem é esse? Mateus capítulo 8, Jesus no meio de uma tempestade, ele dá uma voz e diz: cala-te vento, quieta-te mar. Nunca havia sido visto em Israel o poder de Deus manifestado, concentrado em uma só pessoa. Os discípulos que estão com ele vendo, eles não se cansam de enxergar e perguntar: quem é esse que até os ventos ele dá ordem e a tempestade lhe obedece? Existe uma submissão, existe uma ordem que é dada, e o mundo, os espíritos, as enfermidades se submetem ao Senhor. E há uma dúvida pairando no ar, quem é esse? E a resposta vem através de especulações que não entram em consenso. Chegando Jesus à região de Cesareia, ele pergunta: quem os homens dizem que é o Filho do Homem? Essa expressão, Filho do Homem, ela é trazida no livro do profeta Ezequiel. O Filho do Homem, poderão reviver esses ossos? Ezequiel 37. Filho do Homem era uma expressão que apontava para aquele que seria o Messias, o Ramachia, o Yeshua Ramachia, aquele que é ungido, o Jesus ungido, o Jesus de Isaías 61, o Espírito do Senhor está sobre mim, ele me ungiu. E aqui Jesus, ele quer dissipar essa dúvida que vem pairando e que vai cercando todo esse mover dele aqui na terra. E Jesus pergunta aos seus discípulos: quem os homens dizem? E alguns dizem: é João Batista. Essa heresia, ela entra assim em conformidade com alguns pensamentos. Quando se fala de reencarnação, por exemplo, há uma inutilidade, um orgulho em quem pensa que pode reencarnar. Porque a reencarnação tira de Deus a glória e traz a glória para o próprio homem. Não, eu sou mal, mas numa próxima vida eu vou ser bom, na outra vida eu vou ser melhor, na outra vida eu vou ser melhor, na outra vida eu vou ser melhor. E Jesus não serve para nada, porque ele não me salva. Quem me salva sou eu, através das minhas múltiplas reencarnações. A Bíblia não apoia isso, na verdade a Bíblia refuta isso. Isso vem demonstrado através de Mateus 14, ali pertinho, diz: por aquele tempo Herodes, o tetrarca, ouviu os relatos a respeito de Jesus e disse aos que o serviam: este é João Batista, que ressuscitou dos mortos, por isso está operando nele poderes miraculosos. O que acontece aqui é o seguinte: esse homem chamado Herodes, não Herodes o Grande do tempo do nascimento de Jesus, Herodes o tetrarca, alguns o chamam de Antipas. Esse homem, ele sabe que João Batista, ele é santo, a Bíblia diz isso. Mas João Batista está preso porque denuncia o pecado. A palavra profética no meio do povo de Deus não é bem-vinda, não. Quando você denuncia pecado, quando você denuncia iniquidade, João Batista botou o dedo na cara dele e disse assim: não te é lícito
tomar a mulher do teu irmão, porque ele se deitava com quem? Com Salomé. Salomé era irmã, era casada com o irmão dele. E ele vivia uma experiência de adultério. E João Batista não deixa pecado barato. João Batista diz: raça de víboras, vocês querem ser batizados? Produzam um primeiro fruto de arrependimento. Tem muita gente que pensa que Deus é um Deus assim, que ele é bonachão, e que não vê, eu não vou ver o que meus filhos estão vendo. Ele vê, os olhos do Senhor passeiam por toda a terra. E não há nada encoberto ao Senhor. E esse homem se torna então a boca de Deus. Só que aí Herodias dança. E ele promete algo que ele jamais poderia prometer. Ele diz: pede-me a metade do reino e eu vou te dar. Ele fala assim: não quero metade não, quero a cabeça de João Batista. Eu quero calar a voz profética. Eu não aguento ser acusado dos meus pecados. Eu vou, é assim que a pessoa muda de igreja. Diz que ali não é lugar. Espiritualiza a ferida. Diz: não, Deus me mandou para outro lugar. Aqui João Batista é boca de Deus. E aqui Herodes manda matar ele. Herodes está culpado. E quando vê a notícia de que tem alguém curando, fala assim: é esse. É esse que eu mandei matar. Mas Jesus diz que não é. Ele vai dizer, a Bíblia diz: aos homens está ordenado morrer uma vez, vindo depois disso o juízo. Assim como a nuvem se desfaz, passa, assim aquele que desce à sepultura nunca tornará a subir. Jó capítulo 7 diz que a nossa vida, nós não cremos na imortalidade da alma. Eu jogo isso fora. Nós cremos na morte e na ressurreição, é isso que nós cremos. E aqui Jesus está jogando, a Bíblia está jogando fora essa ideia de reencarnação. É uma heresia enganosa. Alguns dizem: não, não é João Batista, não, é Elias. Outros dizem que é Elias. Vejam, eu enviarei a vocês o profeta Elias antes do grande e terrível dia do Senhor. Ele fará com que os corações dos pais se voltem para os seus filhos, e os corações dos filhos para seus pais. Do contrário, eu virei e castigarei a terra com a maldição. Esse texto é o último texto do Antigo Testamento. É uma promessa, entenda isso. Quando a Bíblia termina no Antigo Testamento, entra num período chamado de interbíblico. Entre o Antigo e o Novo Testamento, há 40 anos, perdão, há 400 anos, chamados de silêncio de Deus. Como se Deus ficasse calado e não profetizasse. Mas então o último profeta que se levanta é Malaquias. E o próximo profeta que vai se levantar é João Batista. Aqui, durante esse período, fica uma promessa. Antes do Senhor, Deus vai levantar um homem chamado Elias. Ele vai trazer Elias de volta. Agora, quem é esse Elias? Na verdade, Jesus está dizendo que os discípulos perguntaram: então, por que os mestres da lei dizem que é necessário que Elias venha primeiro? Jesus respondeu: de fato, Elias vem e restaurará todas as coisas. Mas eu lhes digo, Elias já veio. E eles não reconheceram, mas fizeram com ele tudo o que o quiseram. Da mesma forma, o filho do homem será maltratado por eles. Então os discípulos entenderam que era de João Batista que ele tinha falado. A mesma unção que estava em Elias estava sobre João Batista, é isso. Ele veio no poder. Ele veio na mesma autoridade, não era a mesma pessoa, mas ele mesmo veio na mesma função. Uns dizem que é João Batista, que veio dos mortos. Outros dizem que é Elias. E tudo isso, na verdade, um grande engano. Você pergunta para as pessoas: quem é Jesus? Não, ele é um mártir, ele é um grande exemplo, ele é uma pessoa para seguir. Mas as pessoas não conhecem a verdade. As pessoas não conseguem confessar que Jesus é Deus. Uma das maiores surpresas para mim, um homem que nasceu dentro de igreja, foi descobrir já velho que Jesus era Deus. Porque Deus é Pai, Deus é Filho e Deus é Espírito Santo. Essa trindade revelada biblicamente, mas não explicada biblicamente, é bom dizer, às vezes ela é, eu vou tentar aqui dizer para vocês que
se eu pudesse tentar fazer eu imaginar Pai, Filho e Espírito Santo, eu diria o seguinte: que Deus é o Sol, essa estrela que nós aprendemos no colégio ser de quinta grandeza. Jesus é a luz que esse Sol, que essa estrela emite. E o Espírito Santo é o calor que toca nos nossos corpos. Esse Jesus que eles achavam que era Elias, também é confundido com Jeremias ou com outro profeta qualquer. Ainda outros dizem Jeremias ou um dos profetas. A Bíblia vai dizer para a gente, Hebreus capítulo 1, verso 1. Há muito tempo Deus falou muitas vezes e de várias maneiras aos nossos antepassados por meio dos profetas. Mas nesses últimos dias falou-nos por meio do seu Filho, a quem constituiu o herdeiro de todas as coisas e por meio de quem fez o universo. Ele está falando que Jesus, ele fez o universo. No princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. Tudo que foi feito por ele. Sem ele, nada do que foi feito foi. Nada do que existe foi feito. Esse Deus que criou os céus e a terra se fez carne e habitou entre nós. Por que que alguns dizem que é Jeremias? Há um livro apócrifo. Ele foi incluído em algumas versões das escrituras. Não nessa escritura que nós tomamos como canônica, como escritura bíblica hoje. A Bíblia Sagrada tem 66 livros. Há uma Bíblia que nós conferimos a ela a expressão, ou colocamos nela a expressão de livros deuterocanônicos, ou seja, livros colocados, deutero, uma segunda lei, um segundo cânon, que inclui 7 outros livros, entre eles um livro chamado Macabeus. Segundo Macabeus, capítulo 15, fala que Jeremias é uma superstição, e entregaria uma espada a Israel, e hoje muitas das pessoas que vivem em Israel, ainda hoje, nós acabamos de chegar de lá, ontem, acham que Jeremias é uma espécie de anjo da guarda de Israel. Superstição. Que dizes que eu sou? Jesus diz que ele é. Eu sou o pão da vida. Eu sou a luz do mundo. Eu sou a porta das ovelhas. Você sabe por que Jesus diz que é a porta da ovelha? Porque o rebanho, sem capacidade de defesa, tinha como seu único protetor o pastor. Por isso que ele diz: a tua vara e o teu cajado me confortam. O rebanho é levado para dentro de um lugar chamado aprisco. Aprisco, você imagina um muro de espinheiros bem grande, com uma só porta. Então quando Jesus diz: as minhas ovelhas ouvem a minha voz e me seguem, e entram pela porta, e eu sou a porta das ovelhas. Por quê? Porque o pastor dormia na porta do aprisco. Para você passar, para um animal, para uma fera do campo, ter que tomar um das suas ovelhas, só por cima do cadáver do pastor. É por isso que Davi diz: quando um leão ou um urso toma minha ovelha, a responsabilidade é minha, eu sou a porta, eu sou a segurança. Como um leão ou um urso toma uma ovelha, eu vou atrás dele e tomo ela de volta. Jesus está dizendo: eu sou a tua proteção, eu sou a porta das ovelhas. Eu sou o bom pastor, eu sou a ressurreição e a vida, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Capítulo 15 de João, ele vai dizer: eu sou a videira. Apocalipse capítulo 1, ele vai dizer: eu sou o alfa e o ômega. João capítulo 8, ele diz: antes de Abraão eu sou. Jesus não tem dúvida de quem ele é. Mas essa questão a respeito da identidade do Messias, do Cristo, que dizem os homens a respeito do Filho do Homem, ele vai ser o fundamento para a igreja. Por que que nós estamos aqui? Por que que hoje nós celebramos 39 anos? Em que bases estão estruturadas esse solo de fé que a gente pisa? Por que que a igreja é uma igreja que, apesar dos ataques, ela vence? Por que que as portas do inferno não conseguem prevalecer? Você pega grandes perseguidores da igreja, que não se engane, nós sempre teremos adversários e pessoas que odeiam a igreja. Jesus diz: quando vos perseguirem e falarem todo mal a respeito de vós, por causa do meu nome, alegrai-vos, exultai,
porque é grande é o vosso galardão que está nos céus. A igreja foi perseguida nos tempos antigos, e não adianta você querer escapar. Nero, Calígula, Césares, imperadores de Roma, fizeram de tudo para acabar com a fé do povo. Se você pegar a história dos grandes mártires, cristãos de hoje acham um horror. Essa igreja aqui no capítulo 17 do livro de Atos diz que transformava o mundo, agora está sendo transformada pelo mundo. Agora você tem que explicar para crente que pecado é pecado. E tem gente cada vez mais expressando isso. São perguntas que são interessantes. Eu vou dar o seguinte exemplo. A pessoa chega e fala assim, pastor, que embaixo é a perdição, é o inferno, é a desgraça, é o sofrimento. A pessoa está aqui e diz assim, pastor, se eu vier até aqui é pecado? Não, não é pecado. E se eu vier até aqui? É pecado, pastor? Pastor, se eu fizer assim é pecado? É interessante as perguntas que me chegam pela internet. São perguntas absolutamente com respostas claras. Pastor, e se eu ficar aqui na pontinha, assim, me equilibrando, de costas, isso é pecado? Nós tivemos e teremos inimigos. Stalin, Lenin, quando implantaram o socialismo comunista na Rússia, tentaram destruir a igreja. Eu preguei na República Tcheca, querido. Um país que durante 36 anos foi oprimido pela ditadura soviética. É o país, ele é mais ateu que a Albânia, que é considerado um país ateu. 70% do povo se orgulha em dizer, nós somos ateus. Eles se orgulham mais das cervejarias, porque é o maior, é a capital, Praga. Praga significa divisão, é divisão entre os povos eslavos e os povos germânicos. Praga é a cidade, a capital do mundo que tem mais cervejaria, eles contam para todo mundo isso. E também se orgulham, nós somos o país mais ateu da Europa. A fé morreu por causa de perseguidores. Hoje há mais gente cultuando, por exemplo, Alá. Existem mais judeus praticantes do que cristãos. O lugar onde a fé se dissipou, Voltaire, um francês filósofo, pensa num sujeito que combateu a igreja, um homem inteligente, um homem sábio, ele é o pai do liberalismo cristão. Sabe essa turma que diz, ó, pode vir para Jesus e continua no pecado? Começou com esse sujeito, Voltaire. Passamos, inclusive, lá na volta de Israel, e nós visitamos lá o Instituto Voltaire. Esse homem, ele fala uma frase célebre, ele diz o seguinte, daqui a 100 anos eu serei lembrado e o cristianismo será pó. Ele falou isso. 100 anos depois, a igreja comprou a casa dele, onde funcionava uma imprensa, onde ele publicava os seus livros, seus escritos, e ali, naquela imprensa, eles publicaram mais de 1 milhão de Novos Testamentos. Sabe por quê? Porque as portas do inferno não prevalecerão. Primeira coisa que você deve saber sobre igreja, já que você é a igreja, número um, a igreja, ela nasce da revelação de Deus. Jesus, ele vai dizer para Pedro, não te revelou carne e sangue. Quando ele diz, tu és o Cristo, filho do Deus vivo, Jesus está dizendo para ele, a igreja nasce de algo revelado, de algo que nem conhece, que ninguém conhece. Heresias, interpretações equivocadas, mentiras inventadas por homens, superstições, reflexões de indecisos. Eu não sei se é Jeremias ou um dos profetas. Eu sei que é alguém, mas não sei quem ele é. Isso tudo acontece porque não há revelação. A igreja é revelada por Cristo. E eu gosto demais do livro do Apocalipse, porque o Apocalipse fala dessa revelação. Capítulo 4 do Apocalipse, verso de número 1, ali começa de fato a revelação. Porque no capítulo 1 e 2 do Apocalipse, Jesus está dizendo quem ele é. Eu sou aquele que anda no meio da igreja, no meio do candeeiro,
que tem as sete estrelas, que são as sete igrejas da minha mão. Sou eu que falo ao anjo da igreja. Sou eu que dê direção à liderança da igreja. No capítulo 3, no capítulo 4, no capítulo 2 e 3, ele começa a falar ainda sobre sete igrejas da Ásia. Esmina, Tiatira, Éfeso, Pérgamo, Laodiceia, Filadélfia, Sardes. E quando termina o capítulo 3 e começa o 4, no verso 1, ele fala assim: agora sobe aqui. Ele pega João, que está tendo essa visão, essa revelação do que vai acontecer, a revelação a respeito da igreja, sobre coisas que Deus ama na igreja, sobre coisas que Deus fica frustrado. Ele fala: olha, eu conheço as tuas obras, mas eu também conheço os teus pecados. Você tolera a obra dos nicolaítas, você tolera Jezabel, você se engana, ama demais a palavra e pouco o espírito, você ama demais o espírito e pouco a palavra, há desequilíbrio na igreja. Mas no capítulo 4, verso 1, ele fala assim: vem cá agora. Capítulo 4, verso 1 diz: sobe, porque eu vou te mostrar as coisas que adivinha. Aí sim, Jesus começa a falar sobre sete juízos, sobre sete sopros de trombeta, sobre sete juízos derramados, chamados de taças de ira de Deus. É um período, a impressão que você tem é que ele vai e volta. Sabe esses filmes do Tarantino? Ele vai e volta. Comparação ridícula, mas um filme que vai e volta. Ele conta uma primeira tragédia com o primeiro juízo, e ele volta falando de novo desse juízo, e volta de novo falando sobre esse juízo, como quem vai ficar completado. Só que ele dá algo para a gente, a respeito da igreja. Essa madrugada, eu acordei, parece que eu enfiei meu dedo assim numa tomada, para falar sobre a vitória da igreja, numa igreja que não pode perder. Eu olhei e ouvi a voz de muitos anjos, milhares de milhares e milhões de milhões. Eles rodeavam um trono, bem como os seres viventes, os anciãos, e cantavam em alta voz: digno é o Cordeiro. Jesus, se você chegar agora na igreja, entenda, ele é o Cordeiro de Deus que tira os pecados do mundo. Eu vi o Cordeiro, digno é o Cordeiro que foi morto de receber poder, riqueza, sabedoria, força, honra, glória e louvor. Depois ouvi todas as criaturas existentes no céu, na terra, debaixo da terra e no mar, e tudo que neles há, que diziam: aquele que está sentado no trono é o Cordeiro, seja o louvor, a honra, a glória e o poder para todos sempre. Essa revelação está mostrando que aquele que é o fundamento da igreja vencerá. Jesus aqui, ele está recebendo o louvor pela vitória. O Apocalipse revela o triunfo de Jesus e da igreja, dá certeza de que Jesus tem total controle da história. Ai, Jesus perdeu o controle na vida do meu filho, não perdeu não. Jesus perdeu o controle do meu ministério, não perdeu não. Jesus perdeu o controle do meu casamento, não perdeu. Jesus perdeu o controle da minha vida financeira, não perdeu. Ninguém pode escapar das suas mãos, Isaías 43, 13. Antes que houvesse dia, eu sou. Ninguém pode escapar das minhas mãos. Ninguém. Não tem escapatória. O nosso Deus, ele revela as portas do inferno, que as perseguições do mundo, os ataques malignos, não podem resistir à autoridade da igreja. Oferece garantia de que todos os inimigos serão vencidos e enfrentarão o juízo de Deus. Uma das passagens mais impressionantes. Ele fala assim: então eu vi o diabo, o falso profeta e o inferno foram lançados no lago de enxofre, no lago de fogo e enxofre. Acabou. Pensa em inimigos que têm um futuro garantido na destruição. Pensa em um inimigo, o mais forte que você pode, o mais intimidador, o mais violento, o mais brutal. Os dias dos nossos inimigos estão contados.
que a promessa diz, eu vi então, como se o futuro fosse passado já. Oferece a garantia de que a igreja e os crentes desfrutarão de delícias eternas. Número 2, a igreja pertence a Cristo. Aliás, hoje é interessante. A igreja fulano de tal, ministério pastor fulano. Já viram isso? Vem aqui o nome da igreja, o ministério do pastor. Presta atenção. Pastor não é dono de igreja. A gente ouve histórias de que famílias são dono de igreja. Não, são não. A igreja pertence ao Senhor. Eu já vi igrejas se dissolverem. Eu pretendo fazer uma viagem para as 7 igrejas da Ásia. Se você for hoje nessas 7 igrejas que foram citadas na Bíblia, você volta lá hoje, são só sítios arqueológicos de estudo. São só lembranças. Jesus diz, olha, arrepende-te, senão vou tomar o candeeiro da tua mão. Pastor que acha que é dono de igreja, que você está muito enganado. Muito enganado. Porque a igreja pertence ao Senhor. E não há ninguém que ame mais esse rebanho aqui do que o Senhor. Atendei por vós e por todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos para pastoreares a igreja de Deus, a qual ele comprou com o seu próprio sangue. A igreja pertence a Deus. A igreja tem dono, Jesus comprou com seu sangue. Aliás, para que você entenda, a Bíblia vai dizer em Atos 20, também Atos 18, pastor, presbítero e bispo é a mesma coisa. Nós é que ordenamos como se fossem classes sacerdotais do clero. Na Bíblia não. Presbítero, pastor e bispo não é uma hierarquia sacerdotal. São nomes do serviço daqueles que cuidam do rebanho. Então temos aqui o bispo Marcos, pronto. A presbítera Fabíola, pronto. O pastor Carlos Borelli, pronto. É a mesma coisa. Pastor Valmir, é a mesma coisa. E aqui Deus é que constitui, para quê, gente? Para cuidar daquilo que não é meu, mas daquilo que meu pai ama. Jesus, quando restaura Pedro, ele pergunta, Pedro, tu me amas? Você me ama? Então cuida dos meus cordeiros. Cuida do meu rebanho, cuida dos meus cordeirinhos. A igreja tem dono. Davi vai dizer, 1 Samuel 17, eu cuido das ovelhas, teu servo. Davi, falando ao rei Saul, cuida das ovelhas do meu pai. Esse é o papel para saber que igreja tem dono e o dono da igreja é Deus. Número 3, a igreja está fundamentada em Cristo. Não é no ministério do reteté, não é na unção do pastor, não é no poder da eloquência da palavra, não é no trabalho administrativo, não é numa boa estratégia. Tudo isso é bom. Tudo isso favorece. Mas o fundo da igreja, fundamento da igreja chama-se Cristo. Sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Aí vem uma confusão. Que isso entra em conflito. E eu gostei muito da versão. Tem um pastor que eu gosto de ler. Irmão MacArthur. Pronto. Júnior. É Juninho que nem eu. Ele traduziu da seguinte maneira esse texto. Pedro, você é Petros, uma pequena pedra. Mas eu edificarei a minha igreja na rocha sólida da verdade que você acabou de confessar. Sabe do que nós estamos fundamentados? No fato de Cristo ser o Filho do Deus vivo. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus diz, é isso aí, Pedro. É isso aí, Pedro. Sobre essa rocha, sobre essa confissão, sobre essa palavra aí, ó. De que Cristo, Jesus é o Cristo, eu vou edificar minha igreja em cima dessa palavra aí. Cristo é a rocha. Porque ninguém pode lançar outro fundamento, além do que foi posto. O qual é? Jesus Cristo. 1 Coríntios 3,11. Edificado sobre o fundamento dos apóstolos e do profeta, sendo ele mesmo Jesus Cristo, Jesus, a pedra angular. Efésios 2,20.
A pedra que os construtores rejeitaram, essa veio a ser a principal pedra angular. Mateus 21, 42. Vamos perguntar para Pedro quem é a pedra? Vamos perguntar para o apóstolo, para o discípulo? Pedro, responda-me, quem é a rocha? 1 Pedro 2, 4 a 6. Chegando-vos para ele, a pedra que vive. Quando você citar a pedra que vive, você está falando de Jesus. Rejeitada assim pelos homens, mas para com Deus eleita e preciosa. Também vós mesmos, como pedras vivas, sois edificados casa espiritual para ser de sacerdócio santo, a fim de oferecerem sacrifícios espirituais agradáveis a Deus, por intermédio de Jesus Cristo. Por isso está na Escritura, eis que põe em Sião uma pedra angular, eleita e preciosa, e quem nela crer, não será de modo algum envergonhado. Sabe por que nós vencemos aqui 39 anos? Sabe por que essa igreja existe? Porque todos os pastores que serviram, todos eles, benditos homens e mulheres de Deus, todos os servos, todos os ministérios, todos aqueles que foram levantados aqui, tinham como único fundamento a Jesus Cristo. Essa igreja aqui não foi uma igreja que passou só por momentos de doçura. Passou por choro. Passou por lamento. Passou por intrigas. Passaram pessoas aqui que abusaram do rebanho. Mas as portas do inferno não podem prevalecer contra uma igreja que está fundamentada no Senhor Jesus Cristo. Ele é uma rocha inabalável. Anteontem, essa semana eu estava em Jerusalém. E nós conseguimos visitar um local onde é o Domo da Rocha. Foi ali que Abraão levou Isaac para ser sacrificado. Foi ali. Foi ali que foi levantado o templo. Jerusalém é interessante. Fica numa colina, num sistema de montanhas separados. Quando se fala assim, Monte das Oliveiras. Monte das Oliveiras é um grande sistema de montanhas. De um lado, em frente do outro sistema de montanhas chamado de Sião. É por isso que o salmista diz: como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor em volta do seu povo. É um lugar de abalo sísmico, de terremoto. Gente, quando dá terremoto ali, quebra tudo. E nós vemos assim camadas, como se fossem assim, um bolo de chocolate. Você faz, que tem uma camada, aí você coloca doce de leite, e você bota outra camada, e você coloca goiabada, e você coloca outra camada, e coloca um creme delicioso. Você olha para Jerusalém e você vê como terremotos e conquistas destruíram. Mas o Domo da Rocha está em pé até hoje. Sabe por que uma igreja vence? Sabe por que você vence como igreja? Igrejas são pessoas fiéis ao Senhor que não se desviam da palavra de Deus. É sobre essa rocha que eu edifico uma igreja. É sobre a verdade que eu edifico a igreja. É sobre Cristo que eu edifico a igreja. E as portas do inferno, número 4, a autoridade da igreja, para a gente encerrar. E as portas do inferno não poderão vencê-la. Você pode repetir isso comigo? Diga: as portas do inferno não poderão vencê-la. Imbatível! Imbatível! Nem o pior inimigo que existe, nem um exército. Pastor, eu estou preocupado com a invasão islâmica na Europa. Eu não estou. Sabe por quê? Porque eu já conheço o spoiler do filme. Eu já li a Bíblia. E no final a Bíblia diz que o Senhor reinará. E as portas do inferno não poderão vencê-la. Guerrearão contra o Cordeiro, Jesus. Mas o Cordeiro vencerá, pois ele é Senhor dos senhores e Rei dos reis. E vencerão com eles os seus chamados, escolhidos e fiéis. Somos chamados, queridos, para vencer. A autoridade na terra e nos céus,
Os 72 voltaram alegres e disseram: Senhor, até os demônios se submetem a nós em teu nome. Ele respondeu: eu vi Satanás caindo do céu como relâmpago. Eu lhes dei autoridade para pisarem sobre cobras e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo. Nada lhes fará dano, contudo, alegre-se, porque não porque os espíritos se submetem a vocês, mas porque seus nomes estão escritos nos céus. Se alegre pela sua identidade de filho. Se alegre, porque quando você fez uma aliança com o Senhor, Ele pegou o teu nome e Ele colocou no livro da vida. A Bíblia diz em Hebreu, em Apocalipse capítulo 13, verso 8, que os nomes não serão apagados do livro da vida. Você consegue entender isso, querido? Aquele que vem a mim, de forma alguma lançarei fora. Há uma segurança em Deus. Há uma segurança, pastor, mas eu tropecei. Então levanta, querido. Porque o cair é dos homens, mas o levantar é do Senhor. Cairá o justo 7 vezes, o Senhor levantará. Há uma segurança na autoridade de Deus. A igreja com essa mesma autoridade. Disse-lhe Jesus outra vez: paz seja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. E havendo dito isso, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. Quando você crê em Jesus, você recebe o Espírito Santo. Não duvide disso. A Bíblia diz em Efésios capítulo 1, verso 14, que diz que recebeste, foste selados com o Espírito Santo da promessa, quando crestes na palavra da salvação. Você foi selado, marcado, você foi comprado. Há uma marca, há o cheiro do sangue em você, há o gosto do sangue da cruz em você. Você tem a marca do Cordeiro. Só que nós temos uma missão, assim como o Pai me enviou, nós temos a mesma missão. Essa missão não acabou. Ah, cheguei na igreja, fui batizado, agora acabou. Não acabou, não. Agora nós vamos expandir o reino. Agora nós vamos pregar por aqueles que estão afastados. Nós vamos trazer de volta os feridos. Nós vamos curar os enfermos. Nós vamos anunciar o Evangelho de Cristo até que Ele venha. A igreja não pode parar aqui. A igreja triunfante não é uma igreja que parou no tempo, falou agora acabou, não, agora é que começa. Esse aniversário da igreja é bom para a gente aprender, porque nós estamos apenas começando. O meu sonho hoje, de madrugada, eu falei: Pai, eu quero uma igreja em que toda a família esteja reunida, em que os irmãos digam assim: não, aqui está meu pai, aqui está meu irmão, aqui está meu filho, aqui está meu neto. Eu tenho pedido Deus, a gente não pode ficar nessa geração só. Queridos, nós precisamos começar a pensar na geração que vem depois de nós. Eu preciso levantar os pastores dessa igreja, os seminaristas, os jovens, os QAs, os adores do upgrade. Eles serão os nossos pastores. Nós precisamos começar a lembrar dos nossos filhos. Eu tenho abençoado a vida dos meus filhos. Eu preciso dizer para você, eu tenho abençoado a minha geração. E eu preciso que você abençoe também. Porque esse anúncio de vitória é anúncio de vitória para quem permanecer firmes, os chamados, eleitos e fiéis. Nós não podemos achar que chegamos a algum lugar. Nós estamos numa jornada, nós estamos num trajeto, nós estamos numa estrada, nós sabemos para onde vamos. Muita gente chama e fala: pastor, tem isso, tem aquilo, e tem um ministério A, B e C, amém, amém, amém. Mas nós estamos caminhando para lá. Eu tenho um só objetivo, é levar você para o céu. O meu papel como pastor é levar você até Jesus Cristo e não deixar você desgrudar dele. Porque no final das contas, só isso vai importar. Não vai importar o que você conquistou, as matérias da vida que você venceu, as disciplinas que você destrinchou, o dinheiro que você ganhou. Só vai restar uma coisa: a tua fé no Senhor. E a Bíblia encerra, eu quero encerrar com essa palavra.
O grande dragão, Apocalipse 12, 9, foi lançado fora. Ele é a antiga serpente, chamada de diabo ou Satanás, que engana todo mundo. Já que falamos que as portas do inferno não prevalecerão, ele e seus anjos foram lançados à terra. Então vi, ouvi uma forte voz do céu que dizia: agora vem a salvação, o poder, o reino do nosso Deus e a autoridade do seu Cristo. Pois foi lançado fora o acusador dos nossos irmãos, que os acusa de dia, diante do nosso Deus dia e noite. Eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do testemunho que deram. Diante da morte, não amaram a própria vida. Uma igreja que vence é uma igreja lavada no sangue. Uma igreja que vence, vence pelo testemunho da palavra. Uma igreja que vence é uma igreja que diz que melhor do que viver é estar no céu com o Senhor. Uma igreja que vence é uma igreja que olha para o futuro, é grata pelo passado, se alegra com o presente, mas que quer mais no futuro. Eu quero que o teu coração, hoje no dia do aniversário da igreja, não se esqueça de quem você é. Você faz parte da igreja do Senhor. Não deixe isso desfocalizar. Você vai viver esse mundo e vai ter experiência desse mundo. Você vai chorar e vai se alegrar. Você pode ter vitórias e derrotas aqui, mas o teu chamado é para a eternidade. Nosso chamado é de preparar um ambiente, preparar um lugar onde todas as famílias da terra, de Curitiba e de onde vierem, possam encontrar o Senhor. Amém? Vamos orar. Você pode ficar em pé em nome de Jesus. Você que serve ao Senhor, você que quer servir ao Senhor, você que já tem ministério, você que quer ter ministério, você que é a igreja de Deus, todos nós temos um só chamado. Eu quero convidar todos vocês aqui à frente, vamos orar juntos. Podemos levantar um clamor pela IBBR hoje? Podemos? Você quer se juntar a mim aqui? Vem aqui à frente. Vamos orar juntos para que esse lugar seja muito mais do que aquilo que a gente sonha ou pensa. Eu queria que você sonhasse comigo. Eu queria que você sonhasse com a sua família aqui. Dá um passo à frente, por favor. Eu queria que você sonhasse com seus filhos e seus netos. Eu queria que você sonhasse num lugar onde todos os pecadores serão bem-vindos, porque todos os pecadores vão encontrar o Salvador. Eu sonho com um lugar onde os aleijados são curados. Eu sonho numa igreja, uma igreja que não tem medo do inferno, que não tem medo do diabo. Uma igreja sem um coração voltado para o misticismo, para a superstição. Eu sou uma igreja firmada na palavra do Senhor. Eu sonho com uma igreja cheia de esperança. Eu sonho com uma igreja que alcança os não alcançados. Eu sonho com uma igreja missionária. Eu sonho com uma igreja fiel ao Senhor. Eu sonho com uma igreja que levanta pastores. Eu sonho com uma igreja que anuncia Cristo até que Ele venha. Pai querido, essa manhã, os nossos lábios, Senhor Deus, estão cheios da gratidão. Gratidão, meu coração está grato ao Senhor. Eu sou grato ao Senhor pelo Teu Espírito Santo no meio desse lugar. Eu sou grato ao Senhor pela Tua palavra, Senhor Deus, anunciada no púlpito dessa igreja. Eu sou grato por homens e mulheres, maridos e esposas, filhos e pais, que aqui nesse lugar têm construído uma comunidade de fé. Eu sou grato ao Senhor pelos pastores de antes e por aqueles que virão até que o Senhor venha. Nós somos gratos
Porque o Evangelho da Cruz chegou até Curitiba e ao bairro do Bom Retiro. Eu sou grato porque o sopro do teu filho Jesus sobre aqueles discípulos, esse sopro chegou até nós, Senhor Deus. Eu sou grato por cada homem e mulher, Pai, que tem trabalhado incansavelmente. Nós somos gratos ao Senhor, porque o Senhor não nos abandona, porque nas crises o Senhor nos fez mais fortes. Nós te damos graças, porque ainda no meio da tristeza, o Senhor lança os teus raios de esperança e de alegria no nosso coração. Te damos graças porque o Senhor ouve orações, porque podemos testemunhar o teu poder de cura aqui no nosso meio. Te damos graças, Senhor Deus, porque o Senhor é Deus e a rocha, e o teu filho Jesus continua sendo o fundamento dessa igreja. Te damos graças porque o Senhor deu autoridade para esse povo. Te damos graças, Senhor Deus da glória, porque as portas do inferno, nem a porta do inferno, vão prevalecer sobre essa igreja. Hoje é dia de te louvar, hoje é dia de te bendizer, hoje é dia de te exaltar, hoje é dia de glorificar o teu nome, hoje é dia de nos juntarmos aos anjos dos céus e dizer que digno é o Cordeiro de receber força, honra, riquezas, sabedoria, glória, majestade e honra. Nós te louvamos, Senhor Deus, pela Igreja Batista de Bom Retiro, e te louvamos pelas famílias que estão aqui e aquelas que chegarão. Te louvamos por tudo que o Senhor fez, por tudo que o Senhor faz e por tudo que o Senhor fará. E abençoamos o teu povo, e abençoamos cada vida em nome de Jesus. Amém. Amém.